Como é que é, pessoal? Tudo bem? Ok. Falta uma hora para abrir estes mapas que eu não faço ideia o que seja. Perdão. Era bom que desbloqueasse já os níveis. Eu não sei se o máximo mesmo é só o nível 55. E acho que a live já está a encravar outra vez. Acho que chega a esta hora, passa-se. Está a 15 FPS. Bosta, pá. Merda da net, meu. Da net não, não sei o que é que se passa, meu. Pô, se chega a esta hora, a live fica sempre uma grande merda, meu. Não estou mesmo a perceber. A ver se eu não me vou foder. Merda, pá. Então, meu. Ai, o caralho. Eu sinto cheiro de medo.
Abrão, pá. Cheiro de medo. Helicóptero de patrulha inimigo chegando. Mosquito hostil online. Olha, então pá. Estamos ficando para trás, vamos pressionar. Acabando com a gente. Ei, é sério. Já que o sniper está a dar vício. Nunca tinha jogado sniper. Achei a sniper muito lenta. Então a gente ganhou isto. Não, a gente ganhou esta. Eu agora vou precisar. E não. Também não. Um...
queria uma sniper. Como é que eu faço isto agora? Este campo era o que mais eu odiava, mas agora deixa lá ver com a sniper como é que fica. Eu sei que havia para aqui uma escada. Então era ali que tinha que estar. Mas estes gajos de certeza que já estão lá. Acho que aqui não dá para. Mas havia aqui uma escada. Chegar com a sniper é fixe, meu. Ah, cabrão. Pois já estou ali há boa de tempo. Ok, a ameaça já foi. Eia, que caraças. Eles já descobriram para onde é que eu vou. Eu sei que havia aqui um gajo. E vi o gajo a vir para aqui. Estou fedido. Estes gajos já me apanharam. Melhor não usar o laser. Mas ainda estou a usar o laser, querida.
Isto aqui é um ponto estratégico, com certeza que vão olhar para aqui. Eu aqui vou me foder, de certeza. Eles estão na frente. O tempo tá passando. Ah, cara. Eu sinto cheiro de medo. Tem que arranjar aqui outro place. E você faz carinho na minha barriga por uma hora. Míssel cruzador inimigo a caminho. Posição aqui! Perto de você! Eu te cubro! Oh. Aquela merda é fixe, meu! Da Langonha. Trocando pente. Mau, mau, mau. O inimigo tá ganhando terreno. Para ele. Aquilo é, é as munições, meu. Trocando de pente. Ainda estou em primeiro lugar. Pronto, tinhas que morrer. Ah, está ali um sniper. A ver se ele não vai matar. Estou a ver, não me fodas. Era onde que ele estava? Ai, a sério, este gajo é fodido. Cat, cat AMR, cat, deixa lá escrever. Cat. Último minuto. ART. Vê que tipo sniper é esta. Aliado se aproximando, faltam 30 segundos.
Vá lá, só mais um. Vamos lá ver esta arma. Fiquei. É, até estava em primeiro. Cat ART. Isto é o quê? Bem, então, perdão. Ah, é isto. Olha que cena, então espera lá aí. Aqui vou pôr a MTZ. MTZ. Ah, isto é o armamento certo, mas assim é mais fácil para mim fazer só assim. Portanto, espera lá aí, MTZ, então temos que... Não, mas antes disso... O que é que foi que eu ganhei? Ferrolho, que é esta merda. Cedência, precisão, ttt. Nem sei o que é isto. Mas a gente mete. Ok. Então, aqui já ganhamos. Já ganhamos esta. Agora. Esta aqui é bué da louca. Ok. Isto não desbloqueou nada. Isto também não desbloqueou nada. Aqui também não desbloqueou nada. Agora eu quero é aquela arma. Vamos aqui editar. Cat AMR. Não sei se isto é grande coisa, mas a gente vai pôr aqui. Ok. E vamos lá ao campo de treino para ver. É lenta. Pronto, ok. Então deixa-me só. Ah, ok. Não, eu vou ficar com esta. Vou ficar com esta.
Mas a gente pode desbloquear outras. O que é que a gente pode desbloquear para aqui? Já. Esta aqui é que a gente vai desbloquear. Bem, acho que a live tá toda fodida. Pois, isto aqui está tudo fodido. Não faço ideia o que é que seja. Falta quanto tempo? A Ana diz. Este aqui é aquele... Este aqui é fixe, mas eu agora não sei se é de jogar que a gente já vê. Já tá aqui gajo. Ei, foda-se. Ela vai me matar. Matei-te, caralho. Eles estão todos do outro lado. Cabrão. Eu fui lento. Foda-se, estava ali a gaja, meu, em cima do helicóptero.
6 horas. Bora combinar. Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga por uma hora. Estamos perdendo o Charlie. Inimigo pegando alvo. Eles me acertaram. Ai, é que caraças, meu. Ela deve gostar mesmo de mim, meu. Tu só me ataca. Eu só tava querendo um cochilinho. Monte aliado online. Eles estão com dois objetivos. Assegurem as posições. Inimigo aqui. Às 6 horas. Mas estou-me a disparar de onde, meu? Quer dizer, estive ali tanto tempo. Ah, isto é a arma que eu tenho. Olha o cabrão, tem arma em ouro. Também é de ter. Ei. Bem jogado, bem jogado. Ainda estou a ver que estás comigo. Assegurando objetivo Charlie. Eles mobilizaram um mosquito. Fico pegando bravo. Vamos acabar com esses idiotas. Tem que. Caralho. Esta arma por acaso é bué da fixe. Esta arma também é fixe. SVA.
Vamos para aqui. Tem que ver quanto tempo falta para começar aqueles eventos. Eu não faço ideia o que é que seja. Ainda não está ninguém acima de nível 55. Baixa confirmada. Qual é este campo? Já não me lembro. Ah, já sei qual é. Este aqui é. Acabem com todos os inimigos e peguem as plaquetas. Deixa lá ver se eu não me vou queimar. Foda-se, cabrão, meu. Tem que arranjar aqui um place. Aqui é não, aqui é manhoso. É manhoso. Eu te cubro. E aqui também não é grande coisa. Não, não gosto aqui deste place. Vante aliado ativo. E eles são todos muito longe. Pois, já vi onde é que eles andam. Que sono! Isso é pra agora mesmo? Eu só tava
Eu nem vejo onde é que eles estão a disparar. E o mais certo é levar na boca. Sinto cheiro de medo. Foda-se, mas cara, como é que ele tem, meu? Victus. Que sono. Isso é pra agora. Victus qualquer merda. Já tem que pesquisar aquela arma. Trocando de pente. Inimigo com amigo. Quantos? Victus. Esse não me esqueço daquela. Caralho, de certeza. É, até não estou a ver que é atlético. Último minuto. Vendo o inimigo. Trocando de peito. Granada! Estou em último. Victus. Epá, tem que ver. Tem que ver que arma é esta, Victus. Tem que ver, cara, como é aquela, Victus.
Vou jogar mal, estou virado muito para a sniper. Vamos lá ver. Que arma é esta, Victus? Esta está bloqueada. Epá, mas esta arma é boa, pá. E porquê que está bloqueada? Ah, ok. Quando acabar 15 tiros na cabeça, supostamente vou desbloquear esta. Isto aqui é um bom place. Eu vou já para ali. Mata, mata a equipa, ok. Já vê se não vou já foder. Mais fácil que a metralhadora. Que sono! Isso é pra agora mesmo? Eu só tava querendo um cochilinho. Não vale a pena, pá. Foda-se. E você faz carinho na minha barriga por uma hora. Seu corpo é muito. Mas qual laser, meu? Não estou a jogar, não estou a usar laser nenhum. Eu sinto cheiro de medo. Vante aliado online. Fui sair dali, pronto. Vamos acabar com esses idiotas. Pacote de ajuda inimigo, meu fã. O boneco é bem engraçado. Mina de dispersão aliada plantada. Melhor não usar o laser. Vou ficar ocupada pelo resto da partida. Horas. Poxa, só que eu aqui eu demoro muito tempo, meu. Foda-se, nenhum, pá. Eu te cubro. Te ajuda a vencer e você faz carinho na minha barriga por uma hora. Os inimigos tomaram a liderança.
É. Caminho andado. Assegura a vitória. Vante aliado ativo. Ué, ué, ué. Foi mal. Era uma bola de pelo. Tô recarregando. Tô contigo! Foda-se. Idiota batido! Vante aliado online. Eu sinto cheiro de medo. Idiotas. Mas só depois do meu banho. Mas aqui não há nenhuma escadas. Mas que garra! Seu corpo é muito gatulético. Eu sinto cheiro de medo.
Almirante aliado ativo. Ainda restam 30 segundos. Faltam 10 segundos. Asseguramos o território. Missão 1. Você faz parecer que é só sobre você, mas na verdade é... É que será isto?
Zona de conflito. O que será isto? Aí a equipa dos outros. What the fuck? Assim não é justo, meu. Ah, ok. Esta merda, meu. A arma era aquela, meu. What the fuck? Dá para esta rapidez. Como é que... Isto não é Xbox? Só pode? Isto não é Xbox. Confirmando nova zona de conflito. Você tem reflexo de gás. Os inimigos avisaram o VTR. Vante inimigo na área. Área alvo atualizada. Vão pra zona de conflito. Perdemos metade do. Esta merda, meu. Zona de conflito. Este gajo até fura paredes. Não está aqui nenhum mais que nível 55. O gajo nem apanha nada, meu. Zona de conflito, meu Deus. O conflito está aqui armado. Aqui é que está um grande conflito.
Matou-me com o quê? Império não sei de onde. Foda-se. Inimigo ativo. Vante inimigo na área. A zona de conflito vai mudar de lugar. Vante inimigo ativo. Área alvo atualizada. Eu sinto cheiro de medo. Foda-se. Umas balas é que este gajo tem. A puta que pariu, meu. A piste. Estes gajos jogam pra caralho, foda-se. Qual sniper? O quê? Aqui não, aqui não há snipers. Puta que pariu, caraça, meu. Ele já nem sei. O gajo fica baralhado aqui. Foda-se. Mas como é que eu fui o gajo que matou mais? Só um tiro.
comprometida. Falhamos. Boulder 26. Idiota, 120 gajos? Como é que é possível, meu? Ele matou 120 gajos, meu. Então, mas não está nada ativo. Como é que aqui diz? Event XP em dobro. Olha, muito obrigado. Era older 560, não. Fuzil de batalha. Isto não é... Será que era isto? Poças pá. Older. Olha, eu gosto desta arma. Holder, então vamos lá ver uma coisa. Armeiro. Por acaso eu gosto desta arma, da Holder. Então aqui vamos pôr a holder. Aqui vamos pôr esta.
Ok. Mas agora aqui temos que pôr o cano. Meu banho e tá.